Olá, torcedor do Operário, seja bem-vindo ao Papo de Boteco 27. Dedos negativos agora para mais um resultado terrível do nosso Operário Ferroviário. Que empatezinho michuru, ah, hein, meu Operário? Deus do céu, meu Deus, Deus do céu, time. Então temos hoje aqui a presença dos diretores da AFA, aí, Alisson Otero, William Canopal, Jean Martins, nosso presidente Thiago Moro. Sejam todos bem-vindos à nossa bancada de papo, hein? Isso aí, estamos aí para mais aí. Um. Corneta rolará ácida hoje. Corneta rolará. Então vamos aí começar, como de praxe, né, Thiago? Com o resultado público e renda da sexta rodada do campeonato. Sexta rodada que começou na sexta-feira, dia 14 de fevereiro, quando o Curitiba, com uma camisa ridícula, mais feia que é... jogaram de colete amarelo. Bater na mãe no dia das mães aquela camisa. É feia. Parecia um colete, um troço horrível. Mas venceram por 2-0 o Rio Branco, aí, com um público de 5.252 pagantes, por uma renda de R$64.097. No domingo, teve aí o jogo que a gente daqui a pouco vai cornetear bastante. Terrível. Aquele empatezinho do Operário Ferroviário por 2-2 contra o Arapongas, com um público também ridículo de 1.503 pagantes. Fazendo jus à apresentação do time, né? Para R$28.901. Esses 1.503 são aqueles que vão acompanhar o Operário até o inferno, se for o caso. Porque esses gostam do Operário mesmo, de verdade. Londrina 3, Maringá 2. Um público de 3.585 pagantes para R$68.375. O jogo da TV ontem, o Cianorte ganhou do Atlético por 2-1. Contrataram um cara aí, tal de Elton. O cara foi lá, fez dois gols. E o quanto, Ronaldo? E o público pagante, o renda nunca divulgado nesse Cianorte. Lá não tem, eles não chega sabem só contar, depois. Não querem passar vergonha, não. Sabe contar, eles sabem contar malha só. Falando em vergonha, em público, J. Malucelli 3, Toledo 1. Quase para acertou em 143 pagantes, eu falei 150? 250, você falou. Não, eu falei 250. Ele falou 252, na verdade. Para R$1.035, que não paga nem o bandeirinha do jogo. Esse dinheiro aí. Nós fomos pagar aquele bandeirinha do jogo lá do Rio de Janeiro, que não via como entrar. Aliás, aqueles bandeirinhas de assistente de gol, assistente, ali não né, bandeira, assistente de gol. Os né? Bandeirinhas já normais já não servem pra nada, né? Então... Não, então... Aquele ali serve só pra inflacionar a dívida dos clubes, né? E o Paraná Clube ganhou de 3-0 do nosso próximo adversário aí. Quando esse programa estiver indo ao ar e na quarta-feira, nós possivelmente já vamos estar ganhando do Prudentópolis por 3-0. Levando batatada. Estaremos lá. Levando batatada. Batatada, limão. E o público do Paraná Clube foi de 1.436 pagantes, 2.32 total, R$22.275 a fraquinho lá da Vila Capanema. Os Paranis estavam com frio, ué. Os Paranis estavam com frio, uma chuva lá, choveu de verdade em Curitiba ontem. Nós até estávamos assistindo aí, Gê, o jogo ontem. É, nós assistimos um pedaço aí. Maravilha, então resultados, público e renda passados, então vamos direto pro que interessa, jogo Operário e Arapongas, jogo terrível, vamos começar pela ficha técnica. Ô Jean, lê a ficha aí hoje. Ah, é. Ficha técnica do Operário 2, Arapongas 2. O Operário entrou com o Marcelo, troca a camisa que vai mudar a sorte, Alex, Vitor Hugo, Basso, Marquinhos, Jimmy, depois entrou o Ricardinho, Sidney, Pedrinho, depois entrou o Tele, Sandro e Lucas Batatinha e William Rocha, depois entrou o Abuda. O técnico Gilberto Pereira, que quase abandonou o barco, diz a lenda. Arapongas, Edson Marden, meu xará Jean, nome de boleiro bom. Depois entrou o Biel, Leomar, que não é aquele da seleção, que pagaram para entrar. Murilo, Alexandre, Augusto, Alan Júnior, que entrou no lugar do Augusto. Bruno Martins, Michael Souza, Rui, Vinícius, Jorge Elias. Sabe que esse Elias aqui paga pensão pra mulher dele, né? Aquele Elias do outro não pagava. E depois entrou o Ferreira. Técnico Leandro Nils. Nils. Que corajoso, Leandro Nils. Foi pra cima, encarou o Operário. Bom, pra começar a nossa análise aí, eu vou dizer uma coisa sobre o Operário. Eu acho que depois do jogo de ontem, o Operário, da zaga pra trás, tá excelente. Então, Marcelão, está de parabéns. Da zaga pra trás. Nosso goleiro. As laterais estão boas, cara. Olha, cara. As laterais estão boas, né? Os gandulas. Boas pra jogar. Parabéns, gandulas. Trabalharam excelente. O gandula levou uma chinchada do quarto árbitro, uma hora, porque jogou a bola muito rápido. Nossa Mas senhora. Mas olha que aquele gandula tava jogando mais bola que algum jogador do Operário, viu? Na hora do intervalo, muito vocês mais. Separaram muito o que eram os lançamentos do rapaz, é brincadeira. O seu Gilberto Pereira, fique de olho no gandula. Abre o olho, Tico. O que vocês dizem sobre o jogo aí, Antero? Sua visão de raio-x aí?
péssimo jogo. Pensar que o time jogou tão bem em Londrina, você vê uma raça no Londrina, pra pegar um jogo no Paraná, não vê raça nenhuma, não vê vontade nenhuma do time. E ontem, primeiro tempo, o time não jogou nada. Nada. Foi achado um gol com o Batatinha no final do primeiro mérito tempo. Mérito do Sandro, né? Que foi uma jogadaça. Sim. Do Sandro. Sandro do Messi. Que isso, cara. O Sandro deu uma de Messi. Ele correu pela esquerda ali, sozinho, ultrapassou o campo inteiro. Messi Sandro. No segundo tempo, achamos um gol de novo com o Marquinhos, que a bola desviou no zagueiro e enganou o goleiro da Ponte. Marquinhos jogou bem também, eu achei que Marquinhos foi destaque ontem também. Foi bom, né? Uhum. Problema que sentiu cãibra. É, também. De todo novo, time sentiu de cãibra. Pois é, o que acontece, tá faltando banana aí, pra turma, o que tá acontecendo? Pois é engraçado que o preparo físico, tiveram a semana toda pra trabalhar e tá sentindo, será que... Não sei o que pode... A pré-temporada foi mais curta, não dá pra ver se foi isso. Uhum. Quiseram gastar menos dinheiro na pré-temporada, mas não saíram fazer pré-temporada. Mas aí que tá, Antero. Quando a pré-temporada é longa, o time não vai. Quando a pré-temporada é curta, o time também não vai. O que, não que é problema? Bem, agora, eu acho que nós aqui da Alfa, nós temos que fazer uma vaquinha e pagar um cafezinho aí pro Vitor Hugo e pro Basso se conhecerem, né? Eu acho que eles nunca trocaram um bom dia. Não sabe que é direita, esquerda, quem marca de um lado, quem marca do outro. O primeiro gol, o Basso abandonou aqui, foi atrapalhar o outro cara lá e tomando gol. Ele achou que tava na lateral, eu acho. Olha, eu gosto de assistir o jogo ali na arquibancada maior, que fica atrás do gol dos fundos ali, que eu gosto de ver um dos tempos o ataque bem de frente, né? Mas também, em compensação, tem hora que você vê o ataque do adversário de frente e vê a zaga. Pelo amor de Deus, cara. Tinha hora assim que você colocava a mão na cabeça, fechava o olho, que você não queria ver o que estava acontecendo. Basso e Vitor Hugo batendo cabeça, cara. Chegou uma hora que os dois caíram no chão. O atacante driblando em cima dos dois, os dois caíram no chão, cara. O cara olhando para onde ia chutar. E não só a zaga, que nem o Jean comentou no último papo, a quantidade de cruzamentos que o Operário fez. Tá bom, não. Com Chuveirinho bolsas, é a jogada do Operário. Chuveirinho é a jogada do Operário. É ridículo. Sem um Peter time Jack, com dois, três caraca. Meses aí. No primeiro tempo teve um lance que ilustra muito bem isso que você tá falando. O Sidney pegou a bola no meio, cara. Tava de frente pro gol, sozinho. Em vez de ele caminhar pra frente, não, ele tocou pra lateral pro cara na cruzar. E no primeiro tempo tiveram várias chances de chutar e não chutar. Chutou aquela musiquinha, chuta pro gordo e bico lazarento. Tem que chutar pro gol, se chutar não faz, pô. O que mais a gente ouvia na torcida era o famoso grito: chuta nem que faça. Nem que faça, esse é clássico do Operário. Medo de chutar a bola. Nem que faça. Mas o que tá faltando? Será que a gente tá tendo problema com o Gilberto Pereira, tendo problema com os jogadores? Será que os jogadores... É o papo que tá rolando. Vamos falar a verdade. Rolando, agora que já foi 6 rodadas, 5 rodadas. Segundo, a gente fica ali sentado atrás do banco de reservas. Até o momento, no meio do jogo, a gente começou a tentar falar com o Gilberto Pereira para tentar dar um ânimo na piazada. E simplesmente ele pega e se vira para nossa torcida e fala: eles não estão me ouvindo, eles não querem me ouvir. E o que está acontecendo com esse time? Tá tão brigando, tão de briguinha, tão de birrinha? Dentro do campo não é assim que funciona. Dentro de campo se joga a bola. Vamos resolver fora de campo. Não tem essa história de birrinha. E agora o jogadorzinho aí que vem ali e depois fica encarando a torcida porque cobrou também, é de Ponta Grossa, tem o apoio da torcida. Meu vizinho. Mas olha aqui, seu Pedrinho. Porra, encarar a torcida, rapaz? Nós estamos te apoiando, cara. Estamos ali para incentivar. Agora ele encarar, isso aí já é palhaçada, hein? E detalhe, o jogo tava 1-1, não tinha nem motivo pra encarar a torcida, tinha que abaixar a bola e ficar quieto, e jogar a bola que ele joga. Fim de papo, ir pro campo e fazer gol. Era o que ele tinha que fazer. E até foi um dos caras que não foi tão ruim, jogou bem, jogou não foi bem, ruim. Pois é. Não teve problema. Mas não tinha porquê de ficar encarando. Claro. Ainda teve membros da imprensa que falaram que ele se explica muito bem, que ele tem uma boa fala, uma boa argumentação. Bom, então ele que vai fazer, trabalhar no jornal, exatamente. Jornal Nacional, tem aqueles picareta lá, ele que manda o currículo. Palhaçada. Outra coisa que tem que destacar é o jogador profissional tomar um remédio por... Brincadeira, né? Isso aí passou assim a dor de cabeça, Andrezinho, e deu dor de cabeça a torcida inteira com o resultado de ontem, com a atitude do senhor. Mas também não do pode jeito, fazer isso. Mas também do jeito que tava o time ontem, no Andrezinho não ia fazer muita diferença. Mas eu acho que cabe uma chinchada, uma mordinha. Você treina a semana inteira, põe o time na Gilberto paga o salário para o cara chegar na concentração e tomar um remédio na concentração. O Gilberto programou, treinou o time a semana inteira com ele. Então chega na hora, domingo de manhã... Só, né?
Não é ele levar a culpa. Mas isso na coletiva de imprensa, depois, o Gilberto Pereira tava falando como se o Andrezinho... Foi o fato da não vitória. É, exatamente, sabe? Ah, porque o Andrezinho não jogou, daí ele falava assim, não vou colocar a derrota em cima dele, mas, sabe, sempre colocava assim, sim, forçando pra esse desculpa assunto. Desculpa de aleijar, deve ter. Exatamente, cara. Ó, eu acho que o Gilberto errou em algumas substituições. Por exemplo, o Ricardinho, cara, acho que ele nem precisava, o cara tinha que entrar jogando já. Exatamente. Né? Foi queimado uma substituição pra colocar o Ricardinho depois, porque o cara, é o que eu falei já no programa passado, o Santos só tá conseguindo jogar com o Ricardinho, porque os dois formam a dupla perfeita, cara. O Santos sozinho não tá conseguindo jogar. Tanto é que ele, aquela jogada que saiu o gol, ele teve que ir sozinho, eu acho que ele tava tão puto da cara, que não conseguia ele trocar umas 3, 4 dessas, assim, eu lembro do jogo. Mas sabe qual que foi o problema também? No segundo tempo, o Santos já tava cansado. Ele botou o Ricardinho no segundo tempo quando o Santos já não estava mais reagindo bem. Então não adianta colocar, tentar deixar os dois jogando, sendo que um não consegue mais andar no campo e o outro tá... Coloca os dois juntos e não precisa ele entrou no lugar do time. Né? Aos 44 do primeiro tempo. Ah, é. Mas jogou só o segundo tempo. Uhum. É. Bom, vamos... Enfim, como ficou nossa classificação aí, né? Depois desse jogo tenso aí, né? Então, em primeiro tá o J. Maluceli com 12 pontos. Em segundo, Londrina com 10 pontos, aí segue uma sequência com 10 pontos, em terceiro, quatro Maringá. Times com 10 pontos, hein? Em quarto, Cianorte, em quinto, Rio Branco, todos com 10 pontos. Em sexto, Paraná Clube com 9, em sétimo, Curitiba com 8. É, em oitavo, Prudentópolis com 7 pontos. Aí entramos na zona da degola. Em nono, Operarião com 7 pontos. Em décimo, Arapongas com 6. Em décimo primeiro, Atlético com 5. E na lanterna, o Toledo com 4 pontos. Projeção dos confrontos. Hoje os confrontos seriam Maluceli e Prudentópolis, Londrina e Coritiba, Maringá e Paraná, Cianorte e Rio Branco. Estaríamos fora aí dessa segunda fase e entraríamos no torneio da morte. Operário Arapongas, Atlético Paranaense e Toledo. Seria um Deus nos acuda terrível. Você vê, né? A gente está em nono com 7 pontos. O Londrina, que está na vice-liderança, com 10. 3 pontos. 3 pontos, é uma vitória. Como fez falta essa vitória nossa, hein? Como fez falta, como um fez jogo falta, fácil, gente... né, cara? Um Arapongas que não demonstrava força ofensiva, não demonstrava força defensiva, e o Operário conseguia ser pior. E não é só eles acharam dois gols em duas falhas da zaga. Dois gols, né, Ronaldo? Dois gols! E não é só Arapongas, né? Arapongas, Paraná, Toledo, Atlético, todos esses jogos foram... É, né? E todos os gols que a gente tomou com falha da zaga. Pra variar, né? Então vamos analisar aí a tabela, né, a oitava rodada aí, que será a rodada do final de semana, porque no meio da semana a gente... O programa está indo ao ar na quarta-feira, né? Então vocês já vão estar sabendo os resultados. No final de semana, então, no sábado, a rodada abre com o jogo Paraná Clube Rio Branco. Então no domingo, dia 23/2, o Operarião pega o Maringá, o Cianorte pega o Londrina, Prudentópolis e Maluceli, Atlético e Arapongas, Toledo e Coritiba. Aí o Operário com uma sequência terrível, uma sequência de pedreira. A gente vai ter pela frente aí Maringá, Cianorte, Coritiba com o time titular, J. Maluceli. Invicto. Fecha com o J. Maluceli. Então ganha 3 das 5 para. E o Prudentópolis agora, que vocês já vão provavelmente saber o resultado aí, né? Então são times aí, até como eu falei na coluna, citei lá. O Coritiba já com o time principal tá complicado. Cianorte e Maringá são times que estão crescendo, que estão bem no campeonato. Maringá, J. Maluceli é líder, não precisa falar nada. Invicto. Então, complicado, né? Mas vamos ter fé, né? Vamos acreditar que sempre a gente tem que acreditar, né? E apoiar esse time, independente do que aconteça. Então a gente vai agora para um rápido intervalo com o nosso apoiador cultural. E no próximo bloco a gente vai ter um papo aqui com o Márcio Borges, que é o técnico aí do Queima Operário Futsal. Então não perca o segundo bloco, tá bem interessante. A gente já volta. Voltamos ao segundo bloco do Papo de Boteco, com a presença agora do técnico do Queima Operário Futsal, Márcio Borges. Márcio, obrigado por aceitar o nosso convite e seja bem-vindo à mesa do Papo de Boteco. Obrigado. Bom, antes da gente começar aqui o papo com o Márcio, a gente vai estrear a segunda temporada do Quadro Imortal Operário com o Dr. Ângelo De Fino. Então vocês lembram aí que no começo dos programas Papo de Boteco a gente teve vários quadros aí, né, contando um pouco da história do Operário,
voltando aí nas décadas passadas. Então a gente vai voltar aí para essa segunda temporada, episódio 1. Então roda a fita lá com o Dr. Ângelo. Olá, amigo operariano. No quadro Imortal Operar agora, também vamos dar início a responder as perguntas do internauta. A pergunta do amigo internauta Urlan de Jesus sobre os títulos paranaenses de 1926 e 1947. A posição nossa da AFA é de reconhecimento desses títulos pelo operário. Em 1926, desde 1915, o Campeonato Paranaense começou somente com os times da capital. O operário, apesar de fundador da federação em 1915, foi colocado numa segunda divisão. Em 1916 ele foi campeão dessa segunda divisão, mas o regulamento não previa acesso. Com isso, os times da região dos Campos Gerais resolveram por bem fundar sua própria liga, a Liga dos Campos Gerais, jogando independente do campeonato da Liga de Curitiba. Somente em 1923 os clubes da capital aceitaram de fazer a decisão de um campeonato estadual com os times campeões das ligas do interior. A partir de 1923 também, mas somente num jogo único em Curitiba. E assim foi, até que em 1926, o operário campeão do interior foi decidir com o Palestra Itália, campeão de Curitiba. O jogo terminou em 2-2 na capital do estado. Porém, nunca houve essa segunda partida. O operário reivindicou uma segunda partida em Ponta Grossa para a decisão do título estadual. Nunca houve essa partida e a federação, por bem, resolveu declarar o Palestra Itália campeão estadual de 26. O interessante é que a federação reconhece o operário como vice-campeão daquele ano. Então, lógico, se o operário é reconhecido vice-campeão, como pode ser vice-campeão se a partida terminou empatada? Então, esse título de 1926 é um título que nós da AFA, após o campeonato estadual, achamos por bem, junto com a diretoria do operário, reivindicar, junto à Federação Paranaense de Futebol, o reconhecimento desse título. Assim como de 1947, na década de 1940, os times do interior já haviam desistido dessa forma de disputa com a capital, justamente por saber das dificuldades de ser um jogo único com arbitragem em Curitiba. Em 1947, a federação retomou o campeonato do interior com muita pompa e fez a partida decisiva com o campeão da Liga do Interior dos Campos Gerais, que esse ano foi o Operário Ferroviário, contra o Rio Branco de Paranaguá. Em partidas de ida e volta, o operário ganhou por 2-1 em Paranaguá e por 3-1 em Ponta Grossa, sendo considerado campeão do interior de 1947. Porém, o Curitiba, que foi o campeão do campeonato de Curitiba, da Liga Regional de Curitiba, não aceitou decidir com o operário o título de 1947. E a federação, então, novamente homologou o título para o Curitiba. Então, esses dois títulos, Urlan, que nos escreveu, de 1926 e 1947, são dois títulos que nós achamos por bem, em homenagem aos jogadores que deram sangue, que jogaram, honraram a camisa do operário ferroviário, que sejam dois títulos reconhecidos para a Galeria do Fantasma. Então, voltamos para o nosso bate-papo aqui. Então, Márcio, mais uma vez aí, seja bem-vindo, né? Então vamos começar falando aí um pouco da tua relação com o operário, né? Teu pai, Paulo Borges, foi jogador do operário, é isso mesmo, Marcio? Jogou em 79, era a antiga Taça Prata, né? E hoje é a Série B do Brasileiro. Então a gente morou em Ponta Grossa em 79. Eu era garoto ainda e tinha uma grande equipe. Você tem bastante história que teu pai contava, você acompanhava bastante teu pai, assim, como é que era? A gente acompanha desde pequeno, a gente está no meio da bola, né? A gente sabe que existem algumas dificuldades, alguns glamours também, né? Então a gente está no meio da bola desde pequeno, a gente sabe algumas malícias, outras não, então o futebol é bastante complicado. Legal. E mudou muito daquele tempo para cá, né? Acho que a valorização, a parte financeira mudou bastante. Antigamente o pessoal jogava muito por amor à camisa, hoje todo mundo está praticamente pela parte financeira. E é o que falta hoje em dia, esse amor à camisa. Eu acho que tinha grandes jogadores, né? Você vê Garrincha, você vê a própria geração do meu pai também, da Roberto, que jogou aqui, um excelente jogador. Então são jogadores que jogavam pela camisa. Uhum. E hoje muitos jogam pelo dinheiro e o dinheiro... Chicão, que jogou muitos anos. E o dinheiro, você sabe, traz muitos problemas, né, pra frente. E a tua história no futsal? Conta pra nós um pouco aí, como é que... A minha história, assim, desde pequeno a gente está no meio do futebol, como eu falei. E... Você nasceu onde, Márcio? Nasci em São Paulo, no interior de São Paulo, Piquete. Então, mas só nasci lá e fui pro Rio de Janeiro, meu pai é carioca, então a gente ficou rodando o Brasil aí. Então, a gente sempre está no meio do futebol, como eu te falei. Então, fui até, tentei jogar no Mirim do Figueirense, mas tem que treinar muito, tem que correr muito, isso não era pra mim, procurei. Vi o quanto meu pai sofreu também pela parte financeira, o quanto minha mãe sofreu também, né? Eu moro em um lugar, fazendo mudança do outro, então não foi o que,
que eu escolhi. Então, meu pai teve a condição de me dar uma faculdade de educação física, gostaria de ter sido medicina, mas estamos aí no meio do esporte. O futsal começou como preparador físico na equipe do Pato Branco, e depois o técnico deu uma balançada, eu assumi, e de lá para cá a gente vem fazendo um curso e consegui construir essa carreira aí de praticamente 15 anos dentro do futsal. Os principais clubes aí, como você pode citar pra gente, como você já esteve participando aí? Eu passei um bom tempo em Pato Branco, Toledo, São Miguel do Iguaçu, Seleção Paranaense também. Então fiquei rodando muito aquela região oeste, sudoeste ali, né? Que era a região, sempre foi forte no futsal ali do estado, né? É, a gente sempre, aquela região ali sempre foi muito forte, os títulos praticamente estão por lá, né? Certo. Então a gente tem uma escola muito boa daquele lado de lá, mas agora a gente está aqui no Operário, estamos aqui no... nessa parte do Paraná também, que também está se tornando muito forte. Então espero que eu possa contribuir para o futsal de Ponta Grossa. E como é que está sendo treinar aí o futsal de Ponta Grossa? Qual é a tua visão do futsal hoje aqui? Você acha que o futsal já está bem encaminhado, está bem montado aí, tem estrutura, tem... O que você diz para nós? Como é que está o futsal aí? Bom, nesse momento é um momento de transição muito grande, né? Acho que a parte financeira dos anos anteriores foi muito alta e agora... através do presidente da diretoria houve uma diminuição de gastos. Então esse momento de transição é bastante complicado, poucos aceitariam esse convite, mas eu vejo assim, na minha vida sempre foi desafios, então eu procurei conversar juntamente com o presidente, com a diretoria, para montar uma equipe com um orçamento um pouco menor, mas com aqueles jogadores que queiram vencer, né? Eu acho que muitos medalhões também não resolvem a situação. Não é o alto investimento, muitas vezes, que te traz o sucesso. A gente procurou fazer um time com bastante vontade, alguns meninos querendo aparecer. Fizemos uma mescla com a experiência, tanto que a média de idade do ano passado para esse ano baixou era de 30, baixou para 27. Então espero que a gente possa fazer um bom campeonato. É um trabalho que, como eu falei com o presidente, não é de uma hora para outra. Eu acho que tem que ser um trabalho longo, no mínimo de 2 a 3 anos, para que a gente consiga o campeonato estadual. Ele fez um investimento muito, muito alto ano passado e não chegou à final da competição. Eu acho que foi muito frustrante para a cidade de Ponta Grossa. Então eu espero em 3 anos conseguir esse título estadual. Quem sabe pode ser agora. Estrutura muito boa, não falta nada. Eu acho que tanto da parte técnica, como da parte estrutural da equipe, eu acho que pode melhorar muito ainda. Tem algumas situações que a gente está conversando, não sou o dono da verdade, o presidente falou também que precisa de um apoio muito grande. Então, juntamente com a diretoria, a gente vai fazer o futsal de Ponta Grossa, tentar fazer o futsal de Ponta Grossa muito forte. O que a nossa cidade vem pecando, tivemos problemas no ano passado, é a questão da estrutura de um ginásio, né, que comporte os jogos. Aí o Oscar Pereira estava paulhado, agora entrou em reforma. Acho que já era para estar terminado, né? 10 de setembro, né? O Oscar Pereira está em reforma. E a equipe está treinando no Homens do Trabalho ali, que é uma quadra razoável, mas acho que não tem as dimensões assim, necessárias para um time desenvolver bem, né, os treinamentos. A gente está numa quadra pequena, a posse de bola é muito boa, porque a gente procura fazer uma posse de bola e treinamento reduzido é muito importante. Então, mas parte tática a gente vai para uma outra quadra, numa cidade vizinha aqui, até o Oscar Pereira ficar pronto. A gente tem que trabalhar com o que tem. Se tiver que jogar de Nike, vamos jogar. Se tiver que jogar descalço, vamos jogar também. Não tem muita frescura. E até a possibilidade que eu acompanhei até nas matérias que sempre o Robson anda divulgando lá, é que a possibilidade, caso o Oscar Pereira não fique pronto, a gente ter que estrear em Palmeira, né? Na cidade aqui de Palmeira, que fica a 40 km aqui de Ponta Grossa, e a torcida, eu acho que tem tudo para ir lá assistir também, se caso isso aconteça, de ter que estrear lá em Palmeiras, nessa cidade. O único problema no Oscar Pereira, Thiago, é quanto à relação que as obras do que foi passado na primeira fase estão prontas. Quer dizer, em termos, né, falta muita pouca coisa do que a construtora fez. O problema está na licitação que agora a prefeitura colocou, que eles querem lavar a estrutura do ginásio. Depois do ginásio inteiro pintado, depois da quadra pintada, só falta fazer as marcações, eles querem lavar a estrutura do ginásio. Vai sujar tudo, né? E aí depois escorre toda a Vamos barro, falar barro. Do time aí, porque senão a gente já vai entrar em arena aí. Aquele elefante branco, Eu tava rolando isso na minha cabeça, mas vamos deixar esse pitaco aí para uma próxima oportunidade, porque toca o barco, né?
Então vamos falar sobre um pouquinho sobre o campeonato aí, né, Márcio? Então o campeonato será com 13 equipes aí, né? É, três equipes existiram, né? O Pato Branco, o São Miguel e o Foz, né? Pato Branco, Foz do Iguaçu, Quedas. O Foz Futsal e o Quedas. Certo. São Miguel já desistiu faz um bom tempo. E não vai ter rebaixamento nesse não, ano? Não, o campeonato era de 16, caíram para 13. E não tem rebaixamento. Não teve ideia de manter ali os times que caíram desse ano passado, ali, Ivaí? Na realidade é assim, de acordo com o regulamento você não pode convidar a equipe, né? E as equipes que subiram, se tivesse que convidar alguém, se fossem fazer alguma coisa, seria o terceiro, só se uma dessas próximos equipes desistissem e fizessem um acordo, por exemplo, assim, Ivaí com Quedas, como surgiu o comentário, e aí só que os jogadores teriam que ser registrados em Quedas e muito jogarem com o nome de Quedas. Que ninguém quer jogar com Quedas porque já pensa que vai cair. Uma piadinha do Praça Nossa agora, né? Piadinha pior que a do professor. Bom, então o campeonato vai começar em 15 de março, né? E os treinamentos aí então já começaram, né? Os trabalhos físicos com bola também, né? A gente já tá entrando na segunda semana, né? Uhum. Então, como eu falei, o campeonato é muito difícil. Eu acho que o Operário, queima o Operário, é muito forte dentro de casa, principalmente agora com a fusão com o Operário, torcedora. Comparece ao estádio, você viu ontem num jogo, praticamente com um time que estava lá embaixo, 1.500 torcedores, gostaria que esses 1.500 fossem para dentro do nosso ginásio. Então, mais aqueles que não fazem parte de uma torcida, né? Mas creio que acho que 2-3 mil pessoas dentro do ginásio vai fazer com que a equipe, nossa equipe fique muito forte. Então, é isso, dentro de casa, dentro de casa a gente não pode perder. Então, uhum, eu acho que essa união com o Operário foi super importante, o torcedor vai ser super importante. Você jogar dentro de casa com 3 mil pessoas é diferente de você jogar com 100 pessoas. Então a motivação é muito maior. Tenho certeza que vocês também estão com vontade de ir ao ginásio. Com certeza. Vamos ver uma equipe que a gente diz, vai colocar a bunda no chão, vai suar pra caramba. O resultado faz parte do jogo. Maravilha. Então a gente quer aproveitar para convocar a torcida do Operário desde já, né? A gente vai estender esses convites aí nos próximos programas também, sempre lembrando aí... Até usando as nossas mídias aí para fazer um material de divulgação. Com certeza. Eu vou, viu? Eu vou lá assistir. Lembrando que o sócio torcedor do Operário, quem é associado, não vai pagar ingresso, vai ter a entrada livre no Oscar Pereira. A estreia é dia 15 de março contra o São Lucas de Paranavaí. Então a gente espera todo mundo lá, que seja no Oscar Pereira ou onde for definido mais pra frente, né? Uhum. Que vamos apoiar o Queima Operário aí, porque tá levando as cores do nosso alvinegro aí, tá levando o nosso nome, nosso escudo, né, pra frente aí. É isso que a gente espera. A gente sempre espera um crescimento do nosso Operário e nada melhor que uma parceria agora com o futsal e também para que nosso time alavanque cada vez mais. E outra a gente já tá vendo também, quanto ao material, né? Essa semana chega para nós o material de treino e mais próximo da data de estreia já chegam as camisas de jogo. As camisas de jogo vão ser a listrada preto e branco, o segundo uniforme é o branco. E a gente já está vendo também para a AFA ter esse material para venda, porque a dona Eurosportes não faz camisa EG, XG, 3G, é gordofobia. O seu Sebastião lá da Eurosport não faz camisa para quem tem um pouquinho mais de reforço. Mas na verdade é o seguinte, o Sebastião está colaborando para a galera fazer uma dieta. Colaborando com a dieta coletiva. Ele está colaborando com a pirataria, que já está surgindo. Como ele não faz camisa, até a pirataria está rolando solto em Ponta Grossa, seu Sebastião. E o senhor vai aprender como é que é. E por mim que se liberaram, senhor, tá? Outra coisa, nós já estamos conversando com a fornecedora do material do futsal. Vai ser a mesma do ano passado? Não, é a Esquadra. Esquadra Esportes. A gente já está vendo para vir esse material para a AFA ter a venda também, né? Para a gente, para a AFA dar esse apoio para o futsal. Afinal de contas, é Queima, Operário, futsal. São as cores, é o escudo do Operário. Então a gente vai, já está vendo aí para a AFA se tornar um ponto de venda do material do futsal. Maravilha. Bom, maravilha, não temos mais tempo, infelizmente, o Papo do Boteco está se encerrando. Então, Márcio, a gente quer agradecer mais uma vez a sua presença aí. Obrigado, quer mandar um recado para a torcida aí? Não, pode contar com a gente também conta muito com o torcedor. Como eu falei, dentro de casa a gente tem que ser muito forte. Então agradeço a oportunidade, sempre estamos à disposição, escutando opiniões ou não. Afinal de contas, a decisão final é nossa ali dentro de quadra. Então vamos trabalhar juntos para que a gente possa colocar o futsal de Ponta Grossa e o Operário no topo do futsal paranaense.
Maravilha, legal. É isso que a gente espera. Então, aos diretores aí, obrigado também pela presença. Esperamos sua audiência no Papo do Boteco 28. Operarão ganhando pro Dentópolis, pelo amor do amor. E depois ganha do Maringá, que nós vamos ver na outra semana. Eu quero falar camisa, aqui goleiro. Nesse programa com mais 6 pontos na próxima. Chega de tristeza, vamos só alegria, Pedrão. Então até o próximo. #muda camisa, pô. Tchau. Tchau, Marcelo.